You're really itching for a fight, huh? And I'll show you one. You're wide open! You've already lost. Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Saiu a prévia de um novo personagem, Goku Super Saiyajin com Kaioken. Infelizmente, não é o Gogeta que vem na continuação do aniversário. Fiquei impressionado com os meninos que conseguiram desvendar o enigma. Acertaram aqueles que falaram que ia ser o Goku do Kaioken e o Pai Kohan. You're either overconfident or just plain stupid. What's the Bring the fight to me. Such awesome power. Pai Kohan tem transformação, estilo Piccolo LF, ele tira o turbante. Ao usar especial skill, você compra o especial move, reduz o ki do inimigo em 30 e por uma vez você reduz a esquiva do oponente em 0%. Já o Goku, quando o life chega abaixo de 50% e você usa especial skill, ela garante que ele restaure o life ao chegar a zero. Além disso, ele reduz o próximo dano que vai receber. Já que a prévia deles foram reveladas, esses personagens chegam no Legends quarta-feira com atualização. Eu vou ficando com o vídeo por aqui, espero que tenham gostado. Muito obrigado pelo acesso, até os próximos vídeos e salve!